Aí, atenção total, atenção total. Buena! Oi, professor! Buena! Paciência, Tim! 2 pontos, Tim, paciência! Paciência! Tá abrindo 4, pelo menos! Uma vez solo. Y si hay un enlace, tiene que haber jaula, de repente está hasta el otro lado. ¿Para qué no? Tranquilo, respira. Más así. Não pode deixar ele manter esse gancho pela riba aí, o time. Ou ele vai grimbolar, ou ele vai tentar varrer da mesma forma. Então vamos.
Você já sabe que vai ser. Vai na outra perna. Tira. A mão direita vai agarrar no teu pantalão, na rodilha e vai abrir. Pra poder quitar o braço. Abre a cara. Com a tua mão direita, agarra na rodilha e abre, Vitinho. Com a mão direita, agarra na rodilha e abre. Cuidado, cuidado. Cuidado com a postura. Cuidado com a postura. Ele vai girar, você vai quitar a perna por cima, Lutinho. Ele vai girar, você vai quitar a perna por cima. Vai, pode acreditar. Quita a perna por cima agora. Criou espaço, quita a perna. Minuto, ganhou. Aponta a rodilha como se fosse cruzar o time. 10, grimaiar. Aponta a rodilha como se fosse cruzar e 10, grimaiar. Aí, aí. Vai poner a perna nele primeiro, a tua perna, vai. 30 segundos. Vai na 30 segundos, o time. Vamos, Lutinho! Perdeu de 10, vamos, Lutinho! Vamos! Isso! Buenas!